Aquilo que está terminado e que eu faço enquanto profissional para a intervenção com a depressão em geral, podemos falar também da depressão sazonal, é aquilo que é mais eficaz, muitas vezes é um tratamento combinado. Sabemos que, portanto, um tratamento psicoterapêutico com a intervenção medicamentosa. Contudo, em depressões moderadas, portanto, que não têm uma intensidade, eu costumo dividir, ou seja, as depressões fortes são aquelas que nos colam à cama, ou seja, são pessoas que quase não conseguem sair da cama, o desafio é quase sair da cama. As depressões moderadas, em que as pessoas sentem-se mal, têm alterações, sentem-se menos capazes, têm absentismo, muitas vezes o que os estudos nos dizem é que a intervenção a psicoterapêutica tem mais ou menos a mesma eficácia do que a intervenção farmacológica separadamente. Quando juntamos as duas, o efeito é exponencial, é potenciado.